Olá, tudo bem? Mais um jantar! Bem-vindos ao meu canal, bem-vinda, bem-vindo. Meu nome é Viviane Rocha e no vídeo de hoje eu vou comer pecorino. Já tem vídeo aqui no canal sobre pecorino, que é um restaurante aqui da cidade de São Paulo. Hoje eu pedi um prato diferente daqueles que eu já havia pedido. Aqui, como vocês sabem, na pequenininha, ó, como vem, tá? Na pequenininha sempre é a sobremesa, que hoje é abacaxi. Eu achei estranho, confesso. Aqui, ó. E na grande vem a comida. Eu nem sei falar o nome dessa comida, gente. Sério. Hoje eu pedi um molho quatro queijos. E olha isso, é um negócio recheado de cordeiro. E para acompanhar, eu vou tomar um vinho da Wine Box desse mês, que assinando nesse mês você ainda ganha uma cafeteira, sim. E aqui na descrição eu vou deixar um cupom de R$ 100 de desconto para você. Para abrir o vinho aqui, é um vinho português, gente, ó. Eu comprei doisinhos por R$ 60. Sim, eu pago tipo R$ 60 por mês e recebo dois vinhos, mais o cashback, mais não sei o que. São vinhos importados, né? Vinhos, tem vinho nacional também, mas geralmente nessa caixinha que eu pago R$ 60 são os importados. Aqui, ó. Ah, você sabe abrir vinho? Ó, primeiro você tem que tirar o lacre até aqui, a segundo anel. Aí com esse abridor aqui, ó, você vai fazer assim e enfincar até embaixo. Sempre beba água quando você for beber vinho, para não dar dor de cabeça, para não sei o quê. Apoia, né, o primeiro dentinho, puxa até onde dá, apoia o segundo dentinho na garrafa. Puxou. Ah, nossa. Bom, hein? Bom, hein? Muito bom. O pecorino não envia talheres, tá? Isso eu já percebi. Nossa, o cheiro desse vinho é excelente. Vamos provar o vinho. Aqui, ó. Nossa, gente. Aquele negócio que as pessoas fazem de cheirar o vinho. É porque quando o vinho tá na temperatura certa, ele manda uns cheiros, uns aromas muito bons mesmo. Ele vai abrindo, é muito bom. Bom, o vídeo não é sobre vinho, mas. Não tem como não falar de vinho. Então eu vou descer a câmera pra gente abrir essa massa juntos, tá? Aqui. Bom, aqui está, veio com o famigerado gostosinho aqui, né? O nosso querido queijinho. Só que esse já é de quatro queijos, hein? Nem sei como abre isso, gente. É uma massa tipo um pastelzinho, sabe? Só dá uma olhada no absurdo, no abuso. Vou provar primeiro sem. Nossa Senhora. É recheado de cordeiro, tá? Ó, o abuso disso aqui. Gente do céu. Muito bom. Muito bom.
Mas se eu falar pra você que eu ainda prefiro o nhoque calabresa, aquele nhoque calabresa, gente, foi muito bom. Mas assim, espetacular, espetacular. Eu recomendo demais o nhoque calabresa. Esse daqui custou R$ 43, é um pouco mais caro do que aquele, tá? Mas assim, achei que compensou para um almoço, para um jantar especial. Se você mora sozinha, sozinho, é uma ótima pedida aqui em São Paulo e tem também em outros lugares próximos, né? E o vídeo de hoje é isso. E aí tem abacaxi, né, gente? Abacaxi com milho. Com milho, ó. Abacaxi com limão e vinho, água. E bon appetit! Deixa aqui nos comentários se você já provou essa delícia do pecorino. Um beijo, um abraço e tchau!